E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um episódio do Top 100 do Aftermath. Já passamos dos 50, falta só mais 50. E já tem gente revoltada que no jogo não apareceu nos 50 primeiro. Eu acho que não vai aparecer nos próximos. Calma, rapaziada, vamos chegar no final. Que quando chegar lá no final, quando eu falar todos eles, eu vou fazer um programa só sobre as cornetadas. Pra vocês encherem o saco aí, falar: Fabrício, tu não sabe nada, Fabrício, faltou isso, faltou aquilo. Fica tranquilo que tu vai poder se vingar, vai poder dar o troco, fica calmo. Vamos começar agora essa segunda parte, né, essa parte final agora, os 50 últimos jogos do meu Top 100. Lembrando que esse vídeo é um oferecimento dos apoiadores do Aftermath no PicPay. Isso mesmo, a gente tem um plano de financiamento recorrente no PicPay, é só você entrar lá no aplicativo, procurar por Aftermath BG e ajudar a gente. Qualquer plano já tá muito maneiro, já fortalece absurdamente a criação de conteúdo. E lembrando que todo mês a gente sempre tá sorteando algo para quem apoia o canal. Eu coloco no Instagram do Aftermath, que é AftermathBG, os jogos que vão ser sorteados naquele mês. Então vai lá dar uma olhada no PicPay, procura um plano que você consiga ajudar a gente e consiga também ter a sortezinha de ganhar jogos nos sorteios mensais que a gente faz. Bem, chega de papo e vamos continuar essa lista. Na posição de número 50, Zombicide. Eu tenho um carinho muito grande por esse jogo. Por quê? Ele foi um dos primeiros grandes financiamentos coletivos do mercado do Kickstarter, né? Foi o primeiro a passar de $500 mil, então isso chamou absurdamente a atenção do mercado para isso, né? Um jogo de tabuleiro que financiou, se eu não me engano, foi $700 e poucos mil que investiram no Season 1 do Zombicide. Só que eu não sabia disso quando eu comprei. Eu viajei lá para fora, tinham me falado que ele era um bom jogo, eu cheguei na loja, ele tinha acabado de chegar, porque ele foi, o financiamento dele foi em 2011 e ele foi entregue em setembro ou outubro de 2012. Em novembro de 2012 eu tava em Las Vegas, aí eu comprei a caixa básica sem extra nenhum do Kickstarter e depois eu descobri o mundo que era Zombicide. Eu gostei bastante dele, ele me chamou muita atenção, porque como eu vim do Warhammer e eu tava voltando a jogar jogos de tabuleiro regularmente, ter um jogo com miniaturas e com regra de porrada, tiro e bomba, pra mim era interessante, que ele matava aquela minha larica de jogar o Warhammer 40K, que era uma coisa inviável na época, de carregar cenário, de montar cenário, montar mesa, não tinha como fazer isso. Então o Zombicide, ele supriu essa minha necessidade de jogar wargames de miniatura. E sem contar que eu acho muito maneiro a ideia. Né? Muita gente critica Zombicide, fala mal da regra de tiro, que eu não acho ruim, eu acho que tem que ter essa regra de tiro, porque senão tu vai ficar sempre fugindo e atirando. Então atirar com um amigo teu lá tem que ser preocupante, não pode ser a festa da uva que vai largar o dedo, se bem que agora no 2.0 estão falando que vai mudar a regra, tá? Mas não tem problema, a regra antiga não era um problema pra mim, eu gostava do jogo mesmo assim. E como eu sempre falo quando me perguntam sobre o Zombicide Season 1, eu digo que ele é o jogo mais honesto que eu já joguei, que eu já conheci, porque ele entrega o que ele promete. Ele é um jogo que te promete porrada, tiro e bomba, e ele te entrega porrada, tiro e bomba. É isso, cara. É isso. Não tem outra parada. Ai, mas eu não gosto desse negócio. Se você não gosta disso, você tem um gosto mais refinado, você vai jogar outra coisa, mano. Mas o Zombicide, ele é honesto. Ele pode não ser bom, mas ele é honesto. Você não pode negar que ele é um jogo honesto. Ele entrega o que ele promete. Porrada, tiro e bomba, diversão, zumbi pra tudo que é lado, esquartejado. Depois veio o Season 2, maior sucesso no Kickstarter. Acho que foi mais sucesso o Season 2 do que o Season 3. Depois veio o Season 3, sucesso, e aí começou. Black Plague. Eu sou muito fã de todos eles. Ainda não joguei Invader, já sorteei aqui no canal, mas ainda não joguei. É mole, tô sorteando um jogo que eu não joguei. Eu vou começar a pegar esses jogos pra mim. Mas enfim, eu gosto muito do primeiro, do original, do moderno, né? Que seria nos dias de hoje, porque eu já tô meio saturado dessa coisa de escudo, espada, magia, essas coisas medieval, tava meio saturado. Então eu gosto muito do estilo moderno, tanto que eu não vendi essa minha prateleira aqui do meio do armário. É só Zombicide, são todas as expansões, todas as caixas com todas as expansões. Eu não tenho todos os extras do Kickstarter, eu vendi bastante extra do KS,
porque não me interessava ter isso tudo, porque eu não ia jogar o suficiente para jogar com todos os personagens. Aí eu comecei a vender alguns. Fiquei com outros que eu achava mais maneiro, mas muitos deles eu vendi. Então eu gosto muito, é um jogo honesto, ele fica entre os 50 jogos que eu mais gosto para toda a vida. Ah, e não se sinta mal por falar que você gosta de Zombicide, não. Você pode gostar de Zombicide, pode jogar Agrícola depois, pode jogar Lisboa, você ainda pode jogar o que você quiser. Na posição de número 49, Suburbia. O Suburbia, ele consegue traduzir o que, que é as mecânicas, né, de planejamento urbano. Você setorizar a cidade, você gerar comércio próximo de residência, dependendo do tipo de comércio, para poder gerar dinheiro, gerar capital e você continuar investindo na cidade. Tá? Então, ele não é um tipo assim, ah, vamos fazer um ótimo exercício de urbanismo para você poder estudar urbanismo. Não, mas ele diverte. Ele diverte até quem não curte urbanismo. Né, tá ali só para colocar tile e multiplicar ponto, mas eu como arquiteto eu acho muito maneiro. E às vezes eu quebro um pouco a cara, porque eu quero fazer a cidadezinha toda bonitinha, colocar as cores, colocar os setores da forma que eu acho mais maneiro e não faz os combos de pontos para você bombar, se ficar bacana a cidade. Mas enfim, eu gosto muito do Suburbia, tem ele no Brasil pela Paper Games, então vale muito a pena ter na coleção. E eu não sei se eu teria a versão Deluxe, que vem com todas as expansões junto. Eu tenho já duas expansões, que meu brother Zé trouxe da Finlândia quando ele viajou. E eu acho que é o suficiente pra mim. Então, Suburbia, uma ótima opção de tile placement, de montar a cidade. Na posição de número 48, Rising Sun. Muita gente critica dizendo que é a formulazinha do Eric Lang de lançar joguinho sucessor do Blood Rage e tal. Eu não vejo assim. Eu vejo o Rising Sun como um jogo de estratégia em combate e que ele te força a fazer as alianças. Geralmente nos jogos, a aliança ela não é algo definido pela regra, né? Você tem que negociar, né? Ah, eu te dou isso, você me dá aquilo, a gente vai negociando aqui e vai fazendo nossas alianças. No Rising Sun, a aliança é estabelecida ali, ó. Se você fizer aliança, você vai ganhar isso aqui junto com o cara. Então fica fácil você saber qual é a vantagem de você fazer um tipo de aliança com alguma pessoa para ter aquelas ações extras na hora que a pessoa jogar e quando você jogar, tu vai dar ação extra para outra pessoa também. Então essa sinergia é muito interessante. O lance de você poder quebrar a aliança e piranhar o outro amiguinho também é bem bacana, porque deixa o jogo dinâmico. Você não pode confiar 100% no cara que tá do teu lado, né, que tá fazendo aliança com você. Então você tem sempre que jogar com o pé atrás ali, preparado para tomar um backstab e conseguir reagir. Então eu gosto do Rising Sun, muito por causa dessa dinâmica dele. O esquema das miniaturas também é muito maneiro, as miniaturas são iradas. O jogo que a gente, que a versão que eu jogo é a versão gringa. Então o brother meu pegou uma porrada de coisa no Kickstarter, a caixa é gigante, mas enfim. Se você comprar só a caixa básica, você já vai ter uma experiência bem maneira. E recentemente foi anunciado que vai sair uma HQ, uma graphic novel do Rising Sun, com regras dentro para você poder jogar. Sacou? Então eu acho que é uma ideia bem maneira, talvez não venha pro Brasil, em inglês esse HQ, mas acho uma ideia bem maneira de você mostrar novas regras e expansões pro seu jogo preferido. Na posição de número 47, Lorenzo Magnífico. Eu gosto muito do Lorenzo por causa do esquema da alocação dos dados, né? Na verdade, não é a alocação dos dados. Todo mundo tem o dado igual. Você vai alocar ali as suas pecinhas de acordo com a cor do dado. Então, ele não é um jogo de sorte, porque o dado tá ali igual para todo mundo, mas você tem que saber muito aonde você vai primeiro. Né? A gente tava conversando no grupo de apoiadores do canal agora há pouco, e a gente tava falando sobre isso, que o Lorenzo é o famoso cobertor curto. Não dá para tu fazer tudo. Se tu investir muito na guerra, é bem provável que tu vai ficar com a bunda de fora ali na igreja, maluco. A igreja vai te dar ponto negativo. Você não vai pontuar, você vai perder alguma coisa, vai tomar alguma penalidade. Então você tem que saber administrar isso legal. Saber na hora que você vai, porque quando a pessoa for, tu não pode mais, ou tu vai ter que pagar mais caro. Enfim. É sempre um desafio você saber qual é a melhor ação para você fazer naquele momento, né? E talvez essa ação nem seja a melhor só para você. Seja melhor para você fazer e piranhar o outro amiguinho.
Entendeu? Então você tem que ficar balizando isso. Eu acho isso muito irado. E por isso que o Lorenzo tá aí entre os 50 melhores. Na posição de número 46, Tricarion. Além de ser um jogo lindo, ele é um ótimo jogo de work placement, é um jogo que me chama absurdamente a atenção. E por que disso? Eu sempre falo que os jogos que eu gosto muito, que eu gosto muito de estar sempre jogando, são os jogos que eu entro no mundinho, que eu me sinto dentro do jogo, e o Tricarion é isso. Eu me sinto ali um mágico preparando o meu show e fazendo a apresentação. É um jogo que ele fica um pouco apertado na hora que você vai fazer as apresentações, porque ele é work placement, a pessoa ocupou, tu não pode ir mais lá. Então você entra nessa onda de ter que saber escolher bem as ações que você quer, mas cara, nada paga o lance de você comprar os componentes, montar as magias, usar os marcadorzinhos para fazer um show conectado. Cara, isso é sensacional. Porque não é só você ter ali suas apresentações prontas e botar o marcador no palco. Quando você resolve os marcadores que você colocou no palco, você vai pegar os marcadorzinhos das suas magias, né? Das mágicas que você fez, e colocar eles de forma que eles façam links para você ganhar mais pontos de vitória. Para sua apresentação, por exemplo, o cara é um mago do fogo, aí ele faz uma mágica com fogo e depois ele faz uma mágica com corrente. Não, ele vai ganhar mais pontos se ele fizer mágica com fogo e depois uma outra mágica com fogo mais sinistra, mais boladona, ele vai bombando, ele vai tipo combando e fazendo a apresentação com mais sinergia. Eu acho isso sensacional do Tricarion. Infelizmente, eu não vejo ele sendo lançado no Brasil tão próximo, se bem que já trouxeram um jogo da mesma editora, que é o Anacrone, e se o cara tiver conversa lá com a editora, pode trazer um dia o Tricarion pra cá. Mas, cara, é um jogo sensacional, eu gosto muito do Tricarion. E, rapaziada, eu não posso esquecer de falar dos nossos patrocinadores. A Estante 42 é uma loja física na Tijuca e virtual. Então você pode comprar no site, que eles despacham pro Brasil inteiro, ou se você quiser jogar o jogo antes de comprar, na loja física tem uma ludoteca maneiríssima com um monte de jogo e pode ter lá o que você quer comprar. Você experimenta, gostou, comprou, leva na hora. E também tem a Turnos, que fornece as camisas que o Aftermath usa nos eventos, a bolsa que eu sorteio todo mês aqui para os apoiadores. E, meu amigo, faz caneca com temática de jogo de tabuleiro, faz um porta-dados de couro maneiríssimo que não rasga, não estraga. É sensacional. Eu carrego ele para tudo que é lugar para jogar e ele tá lá sempre inteiro. Na descrição do vídeo tem um link para Turnos também. Vai lá dar moral para quem dá moral pro Aftermath. Na posição de número 45, Catan. O jogo que geralmente é a porta de entrada para muita gente que entra nesse mundinho dos jogos de tabuleiro. E o Catan foi para mim isso. A primeira vez que eu vi o Catan foi a versão de madeira dele que a Devir trouxe pro Brasil e lançou num encontro internacional de RPG em São Paulo. Eu quase comprei, se não me engano, a Devir lançou o Catan e o Munchkin junto. Aí eu não, acho que eu não tinha grana para comprar o Catan na época. Eu não trabalhava, acho que eu tava só como estagiário fazendo faculdade. Aí eu acho que eu só comprei o Munchkin, aquele que era CEP ainda, nem era colorido. Mas eu não me lembro agora o que eu fiz. Eu me lembro que eu vi o Catan, aí depois eu joguei o Catan na Ludus Luderia, assim que a Ludus estava inaugurando. Foi tipo uma pré-inauguração da Ludus. E eu gostei muito. Eu achei sensacional você ter aquele rolamento de dado que as pessoas se dão bem no turno delas, não só você que se dá bem ali. Eu acho aquilo sensacional. Então é um jogo que marcou essa minha entrada nos jogos de tabuleiro moderno. Foi um jogo que chegou assim e falou, ó, chega aí, cara, vamos te mostrar umas coisinhas novas aqui, as coisas diferentes. E depois de ter ficado tanto tempo longe, que eu joguei muito Battletech e o Illuminati Card Game. Então eu fiquei muito longe desse tipo de jogo e o Catan foi o que me trouxe de volta. Então eu tenho um carinho enorme por ele, tô pra jogar a expansão Seafarers pra saber como é que funciona e em breve review aí no canal. Na posição de número 44, Anacrone. É da mesma editora do Tricarion e é um jogo que eu gosto bastante como work placement. Ele tem um certo diferencial de você ocupar, você às vezes não é tão difícil você fazer o que você quer, mas você fazer o que você quer de maneira potencializada, da melhor maneira possível, é meio complicado no jogo. E ele tem um esquema de viagem no tempo que
pra mim, ele só não é melhor nessa temática do que o Time Stories, que é um jogo de viagem no tempo também. Mas eu acho sensacional a track de tempo ali, do ano que você tá até o ano que você vai, que vai ter uma grande explosão e você tem que fugir com o pessoal do planeta, de você poder pegar recursos do futuro. O pessoal do futuro te envia recursos pro passado pra te ajudar. E aí, meu compadre, quando tu chegar no futuro, se tu não pagar, um abraço, maluco. Se você não tiver como pagar aquele recurso no futuro, tu vai perder ponto pra cacete. E isso, pra mim, é genial. É sensacional. É um jogo que muita gente acha que é uma corrida pra você conseguir embarcar o pessoal e fugir. Na verdade, não é isso. Nem, às vezes, nem quem sai primeiro, né? Quem consegue fugir primeiro é o cara que ganha. Você tem que saber a hora certa de sair pra poder fazer o máximo de pontuação possível. Então, o Anacron é um jogo bem desafiador, sacou? Então, vale a pena aí você conhecer. Ele foi lançado no Brasil, se eu não me engano, sem a versão deluxe dele, a versão normal, não é a versão de Kickstarter, mas mesmo assim vale a pena ter, vale a pena jogar, um jogo bem bacana. Na posição de número 43, Conan Board Game. Bem, toda criança da década de 80, meu amigo, se amarra no Conan. Foi o primeiro filme do Arnold Schwarzenegger chegando bombadaço, passando serão em geral, e a espada pra lá, faca pra cá, corta a cabeça pra cá, dá soco no camelo ali, sensacional, sacou? Então toda criança da década de 80 é fascinada pelo Conan. E eu comprei. Comprei o Kickstarter com a porra toda que eu tinha direito. Já vendi muitas expansões, porque provavelmente não vou jogá-las, mas qual é o melhor de tudo? Muita gente no Kickstarter solta o prego lá, compra tudo. Só que hoje está mais barato as expansões na Cool Stuff ou nas lojas gringas do que eu comprei lá no Kickstarter. E como eu vendi pelo preço do Kickstarter, hoje em dia, teoricamente, eu tenho dinheiro para comprar as expansões que eu quiser. Então, quem tem Kickstarter e tem muita expansão e não está jogando, pode vender agora e comprar depois, que vai ficar mais barato nas lojas. Mas voltando aqui, eu gosto muito do Conan, eu joguei ele várias vezes quando ele saiu, porém, ele foi lançado com alguns problemas de regra, de entendimento de regra. O manual não era tão claro, então eles deram uma melhorada. Eles melhoraram o manual, melhoraram as regras, e eu recebi as regras novas e o livrinho bonitinho para fazer as campanhas. Porém, eu sei que vai sair um livro novo agora, que é um livro com regras diferenciadas para você poder jogar as campanhas, jogar as missões e jogar com o personagem que você quer. Porque um dos defeitos que eu falo no review do Conan é o fato das missões te dizerem qual é o personagem que você tem que jogar naquela missão. E isso é uma parada que eu não admito. Eu tenho uma porrada de opção de personagem ali, tenho que jogar com o que ele me pede. Quero ter essa liberdade. Então já saiu um livrinho novo. Se eu não me engano, tem até um financiamento coletivo. Vou dar uma olhada, que acho que é 10 libras. Estou a fim de pegar esse livrinho para já ter ele pronto ali para poder jogar o Conan Board Game do jeito que eu quiser. Na posição de número 42, The Grizzled Armistício. Bem, não é só o Armistício, pode ser o The Grizzled de antigo também, só que o Armistício é o que eu tenho hoje e que eu tenho jogado mais. Eu gosto muito do The Grizzled porque, para mim, primeiro, jogo cooperativo tem que ser difícil. Por isso que eu falei lá atrás que eu gosto da regra do Zombicide, de que se você atirar num espaço onde tem zumbi e tem amiguinho seu, o seu amiguinho vai tomar o tiro primeiro. Porque tem que ser difícil, não pode ser fácil. Co-op fácil não tem graça. Meu brother Zezito, ele diz uma parada muito interessante. Se você joga um jogo co-op e ganhou da primeira vez, ou tu jogou errado ou o jogo não é bom. Jogo co-op tem que ser difícil. E o The Grizzled é esse jogo. Eu me lembro que eu joguei 10 partidas e venci uma partida. As 10 primeiras partidas que eu joguei, só ganhei uma. E hoje, ainda acredito que o meu handicap é de mais partidas perdidas do que partidas ganhas, cara. Sacou? Porque ele continua sendo difícil, ele é aquele jogo que já estimulava a comunicação não verbal, porque você não pode falar o que você tem, mas você tem que dar a entender o que você pode fazer ou não. Então você é já meio um demais, né? O demais de hoje tem que ficar todo mundo calado. No The Grizzled você já podia comunicar ali, ó, tá meio tenso e tal, não sei o quê. Ficava mais fácil de você gerenciar. Mas é um jogo bem desafiador, é um co-op maneiríssimo. Se você quiser, daqui a pouco eu vou botar para vender a minha cópia antiga, que é a caixinha menor, né? Hoje em dia saiu pela Galápagos, com miniatura, com campanha e tal, que é a mesma coisa do outro, só que com modo de campanha. Tô querendo ver de vender o meu antigo, do meu da caixinha menor. Então fica ligado aí que daqui a pouco eu tô colocando ele lá no Ludopedia. E na posição de número 41, terminando a lista de hoje, Caverna.
Sim, Caverna pra mim é melhor do que o Agrícola. Por quê? Porque eu degusto. Eu consigo jogar o Caverna curtindo o jogo. O Agrícola me deixa tenso, eu fico com aquelas cartas na mão, fico desesperado do que eu tenho que fazer e tal. O Caverna já vejo mais suave nisso, né? O Caverna você já tem que se preocupar com os tiles, fazer o layoutzinho da sua caverna ali, botar os bichinhos do lado de fora e tentar fazer as pontuações necessárias para não passar fome no final. Mas eu gosto muito do Caverna, eu acho ele bem interessante, talvez por esse meu lado arquiteto de fazer o layout da caverna, montar os ambientes, ele tenha me chamado mais atenção. Mas na verdade é que eu não gosto das cartas do Agrícola. E jogar Agrícola sem carta não tem graça. Então eu prefiro jogar o Caverna. Eu me sinto melhor jogando o Caverna. Infelizmente, é um jogo que veio pro Brasil, só que acho que veio por um preço alto, não vendeu muito. Mas se você achar e gosta de um euro de alocação de trabalhadores bacana, de fazer fazendinha, de construir coisinhas, Caverna é a opção. Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Se você é novo no canal, se inscreva, curte e compartilha para ajudar na divulgação. Bota nos comentários o que você achou da lista. Vamos trocar uma ideia aí. Beijo, forte abraço, até mais.